Bom dia, senhora diretora. Agradecemos a disponibilidade cedida para a realização desta entrevista. Diga-nos, este novo ano, 2015, previsto um ano difícil? Bom dia. Será mais um ano, exemplo dos anos anteriores, onde decorrerá muitas atividades, muitos trabalhos, muitas tarefas, os quais, com certeza, serão desempenhados com muito empenho, dedicação e alegria, acima de tudo, o que já é hábito na nossa escola. Ser diretora de uma escola com tantos alunos não é uma tarefa difícil? É uma tarefa difícil, mas quem corre por gosto não cansa. Já reza assim a velha sabedoria popular. E, como se sabe, como já me conhece, eu já sou diretora desta escola há 10 anos e sempre tentei gerir da melhor forma, com um sorriso na cara, com muita alegria, boa disposição, incutindo sempre em toda a equipa uma ação que vise o bem nesta área da educação, que é a qual nós profissionalmente estamos vinculados. Mas também devo dizer que já fui diretora desta escola com mais alunos e que tudo consegui. Neste momento temos 244 alunos e já tivemos 320 alunos. Como eu já referi, quem corre por gosto não cansa. De forma a atenuar eventuais problemas na escola, que conselhos deixa aos nossos alunos? Bem, muitos. Deixaria aos nossos alunos alguns conselhos, tais como pontualidade, assiduidade, muito estudo, empenho, dedicação, companheirismo, porque os nossos queridos alunos não podem esquecer que esta é a nossa segunda casa e, acima de tudo, disciplina. Porque se os nossos alunos tiverem a cuidar de ter um bocadinho destes ingredientes, com certeza que irão contribuir para a construção de uma escola mais rica, não só a nível de valores, como a nível de aprendizagem. E aos professores? E aos professores, acima de tudo, muita devoção para com a sua função, que continuem a desempenhar as suas funções de forma responsável e empenhada, como tem vindo a acontecer, que tentem ao máximo dar um bocadinho de atenção, um bocadinho de mais atenção àqueles alunos que mais precisam, atendendo às características individuais de cada um. E também, um dos conselhos que eu deixaria era trabalho de equipa, porque o trabalho de equipa, com certeza, que será uma mais-valia para o sucesso educativo. Enquadrada nas funções que desempenha na escola, quais são as suas perspectivas para este ano 2015? Bem, as minhas perspectivas para este novo ano de 2015 é continuar a desempenhar as minhas funções de forma responsável, com boa disposição acima de tudo, alegria, levando todo o grupo ao bom caminho, que é ao sucesso de todos os nossos alunos e de toda esta casa que é a nossa escola. Obrigado uma vez mais pela disponibilidade. Votos de um excelente ano. Obrigada igualmente. Que seja um ano cheio de realizações e sempre que precisar estarei disponível.